também. Agora estamos aqui no terceiro Ceará Lutas Casadas, aqui no ginásio do Liceu. Estamos aqui com o Vitor Hugo, um dos tops aí da faixa branca juvenil, que levou a luta ali. Comenta pra gente como é que foi o combate aqui, Vitor. Combate bom, cara duro, bem forte. Consegui raspar algumas vezes, subi, fiquei pela pontuação. Como que foi o placar? Foi 22-0. 22, cara? Dominou totalmente, né, cara? Foi. Graças a Deus, os treinos deram certo. Teve, tu acha que fez alguma coisa diferente? Aplicou uma coisa que tem treinado ultimamente, tu aplicou na luta? É, eu trabalhei muito minha guarda, que eu venho trabalhando nos treinos e a passagem, treinando a passagem. Agora, próximo fim de semana, vamos ter o Pan-Americano. Como é que tá a preparação? Preparação, a expectativa? Tá, expectativas melhores. Eu, a galera do Juvenil da Academia treinando pra fechar o absoluto. Se Deus quiser, vai dar certo. Todo mundo treinando. E o desafio Rank Me Aguarda aí, no final do ano, tá, não vai dar pra alcançar mais o Jones, que o Jones disparou, já é praticamente o virtual campeão. É o pior segundo colocado. É. Como é que tá a expectativa também pra esse evento? Segurar lá o segundo colocado até o final do ano, ver se a gente, eu e meus amigos de treino, consegue ficar em maior lugar no desafio. Vitor, qual a importância do Rank Me Aguarda com o atleta, cara? Ele motiva o atleta a treinar mais e a se dar bem nas competições, né? Que é uma forma de reconhecimento. Que você tá lá em cima. Quem tá lá em cima é porque tá merecendo. Agradecer os apoios aí, o espaço é seu. Agradecer a Fighter House, meu amigo Rafael e ao meu professor Ricardo Costa, que ajuda nos treinos e minha família, que sempre me apoia nos campeonatos.